Gente, então Alex me desafiou na primeira mensagem falar sobre reações diante dos sofrimentos. E na ocasião eu disse que quando a vida toma outros rumos, a nossa reação precisa glorificar o nome de Deus. A reação de Paulo glorificou o nome de Deus quando ele teve um sonho interrompido, e como a sua reação glorificou o nome do Senhor. Em primeiro lugar, ao invés de ficar chorando, reclamando, murmurando contra Deus e contra todos, diante de tudo aquilo que estava acontecendo, Paulo ele permaneceu firme no seu propósito, que era o de pregar o evangelho independentemente da onde ele estava. Paulo ele compreendeu o quê? Compreendeu que o estágio de maturidade emocional e espiritual do outro nem sempre é o mesmo estágio emocional que o nosso, espiritual que o nosso. Nem sempre as pessoas vão pensar como você pensa. Nem sempre as pessoas vão sentir o que você sente. Nem sempre as pessoas vão agir como você idealizou que elas agissem. Nem sempre as pessoas vão compreender aquilo que você tem discernido espiritualmente. Portanto, é preciso paciência com as pessoas. Até porque o nosso papel não é convencer ninguém do pecado, da justiça e do juízo. Esse é o papel do Espírito Santo de Deus. O nosso papel é apenas o de promover o encontro de pessoas com Jesus. Paulo ele reagiu de uma forma que Deus foi glorificado. Como? Confiando no quê? Que a última palavra sempre é do Senhor, não da multidão. Na segunda mensagem, eu fui desafiado pelo Alex a falar sobre lições aprendidas com o sofrimento. Então eu falei que quando a vida toma outros rumos, lições devem ser aprendidas. Que lições nós aprendemos com o texto sagrado? A primeira lição, em Cristo, somente em Cristo nós estamos seguros. Estar preparado não é uma opção, mas uma obrigação. E só existe uma forma de você estar preparado para enfrentar qualquer situação da vida, que é tendo intimidade com Jesus. Terceira lição, a vida é mais importante do que as coisas. Ouviu Marcos de Juí? A vida é mais importante do que o tênis. Estou brincando, Marcos, que Deus abençoe você. Quando a desesperança aparece, a esperança deve ser proclamada. Essa foi a última lição que nós aprendemos com o texto de ontem, lembrando que nós estamos estudando perícope por perícope de Atos, capítulo 27. Nessa noite eu vou fazer uma pausa em Atos 27 e amanhã então eu volto para fechar esse capítulo, como também contar algo sobre a minha amada esposa Joyce. Ok? Então, nessa noite... Coitada da Joyce, não. Amanhã vai ser um elogio para ela. Quando a vida toma outros rumos, Jesus continua sendo da vida o melhor. Jesus continua sendo da vida o melhor. Alex me desafiou a falar sobre esse tema e é sobre isso que eu vou falar. Eu não quero me estender muito aqui, vai ser apenas um devocional. Então, para esse tema, eu convido você a abrir a sua Bíblia em Efésios, capítulo 2, versículos do 1 ao 11. Efésios, capítulo 2, versículos do 1 ao 11. Assim que você encontrar o texto sagrado, eu te convido a se colocar de pé para juntos fazermos a leitura bíblica. Nós vamos ler até o versículo 13. Diz assim a boa palavra do Senhor. Vocês estavam mortos em suas transgressões e pecados, nas quais costumavam viver quando seguiam a presente ordem deste mundo, e o príncipe do poder do ar, o espírito que agora está atuando nos que vivem na desobediência. Anteriormente, todos nós também vivíamos entre eles,
satisfazendo as vontades da nossa carne, seguindo os seus desejos e pensamentos. Como os outros, éramos por natureza merecedores da ira. Todavia, Deus, que é rico em misericórdia, pelo grande amor com que nos amou, deu-nos vida com Cristo, quando ainda estávamos mortos em transgressões. Pela graça vocês são salvos. Deus nos ressuscitou com Cristo e com Ele nos fez assentar nas regiões celestiais em Cristo Jesus, para mostrar nas eras que hão de vir a incomparável riqueza de sua graça, demonstrada em sua bondade para conosco em Cristo Jesus. Pois vocês são salvos pela graça, por meio da fé, e isso não vem de vocês, é dom de Deus, não por obras, para que ninguém se glorie. Porque somos criação de Deus, realizada em Cristo Jesus, para fazermos boas obras, as quais Deus preparou antes para nós as praticarmos. Portanto, lembre-se de que anteriormente vocês eram gentios por nascimento e chamados incircuncisão pelos que se chamam circuncisão, feita no corpo por mãos humanas, e que naquela época vocês estavam sem Cristo, separados da comunidade de Israel, sendo estrangeiros quanto às alianças das promessas, sem esperança e sem Deus no mundo. Mas agora, em Cristo Jesus, vocês que antes estavam longe, foram aproximados mediante o sangue de Cristo. Até aqui, que o bom Deus nos abençoe com a sua poderosa palavra nessa noite. Podem se assentar. Em Efésios capítulo 1, como também nos primeiros versículos de Efésios capítulo 2, Paulo ele vai discorrer sobre quem controlava nossa mente quando nós ainda não havíamos assumido um compromisso com Cristo. Paulo vai deixar bem claro que quem controlava nossa mente era Satanás e seus demônios. Quem controlava nossa mente era o mundo, era a cultura local, como também o nosso próprio eu, a nossa carne, a nossa natureza caída. Logo, o caminho que nós estávamos trilhando era um caminho de morte. Se você ainda não teve um encontro com Jesus, se você ainda não assumiu um compromisso com Cristo, eu gostaria de dizer para você nessa noite que sim, você vive sob a influência do maligno. Você vive sob a influência do mundo, sobre a influência da cultura local. Eu não quero perder tempo aqui falando sobre isso, porque André Reich falou nessa manhã exatamente sobre esse assunto. Você vive sob a influência do seu velho homem ou do homem caído. Logo, você está trilhando um caminho de morte. Essa é a triste notícia que eu tenho para você nessa noite. Você está trilhando um caminho de morte. Aliás, a Bíblia vai deixar claro que você está morto. Morto. Oscar Wilde, ele vai dizer que o novo eu nunca pode esquecer de onde saiu, porque todo santo tem um passado e todo pecador redimido tem um futuro. Qual era o passado do santo? O passado do santo era viver sobre essas três más influências. E qual é o futuro do pecador redimido? É viver para a glória de Deus. Foi isso que nós cantamos nessa última música. Viver para a glória de Deus. E essa perícope que eu li com vocês no início dessa mensagem, Paulo então vai começar falando sobre a obra de Cristo por nós e seus efeitos. E é aqui que nós vamos encontrar então que é Deus quem oferece vida aos mortos. Essa é a boa notícia. É Deus quem oferece vida aos mortos. Se você entendeu que você está morto, é Deus quem está oferecendo vida a você essa noite. É Deus quem oferece liberdade aos cativos do mundo,
do maligno, da carne, como também é Deus que oferece perdão àqueles que estão condenados a sofrer a ira de Deus para a eternidade. Em outras palavras, é Deus quem oferece perdão para aqueles que estão condenados a viver no inferno para a eternidade. É Deus. Vaughan vai afirmar com acerto que nesse parágrafo, Paulo mostra-nos o contraste entre a condição atual dos crentes e sua condição anterior. Antes eles eram objetos da ira de Deus. Agora são beneficiários de sua misericórdia. Antes eles estavam presos pelas garras da morte espiritual. Agora ressuscitaram para uma vida nova. Antes eles eram escravos do pecado, agora são salvos pela graça de Deus. Antes eles caminhavam pela estrada da desobediência, agora usufruem da companhia de Deus. Em outras palavras, sem Cristo nós éramos capazes de fazer coisas boas, mas incapazes de conhecer a Deus e fazer a sua vontade. Então, olhando para o texto sagrado, eu aprendo que a nossa nova identidade começa em Cristo e termina em Cristo, pois foi Cristo que nos resgatou de um ambiente de morte e nos trouxe a vida. Logo, mesmo que a vida tome outros rumos, Jesus continua sendo da vida o melhor. Mesmo que este congresso tenha tomado outro rumo, Alex, Jesus continua sendo da vida o melhor. Jesus, ele continua sendo da vida o melhor porque, em primeiro lugar, ele é a expressão exata do amor de Deus. É Jesus quem é a expressão exata do amor de Deus. O versículo 4, ele vai dizer assim: todavia, Deus que é rico em misericórdia, pelo grande amor com quem nos amou, deu-nos vida com Cristo, quando ainda estávamos mortos em transgressões. Pela graça vocês são salvos. Lopes, ele vai dizer que nós somos salvos pela graça e misericórdia de Deus. Tanto a misericórdia como a graça vêm a nós por meio do sacrifício de Jesus na cruz. Foi no Calvário que Deus demonstrou o seu repúdio ao pecado e seu amor pelos pecadores. Jesus é a expressão exata do amor de Deus, vai concluir Lopes. Que amor é esse? O amor de Deus, ele é inexplicável. Porque Deus amou o mundo não é uma pergunta, mas uma afirmação. Uma afirmação feita pelo próprio Jesus e registrada pelo apóstolo João. Mesmo sem compreender a dimensão desse amor, João, ele experimentou o amor de Deus. Que amor é esse? O amor de Deus não é só imensurável, ele não é só inexplicável. Ele também é imensurável, porque Deus amou o mundo de tal maneira. Lá na Cristal eu cantava uma música para os juniores, eu não cantava porque eu não canto, mas o pessoal cantava uma música para os juniores, e na música dizia que o amor de Deus é tão grande, tão largo, tão profundo, que alcança qualquer pessoa em qualquer situação. Que amor é esse? O amor de Deus, ele é inexplicável, imensurável, como também é espontâneo. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu único Filho. Não há nada que você faça que seja capaz de comprar o amor de Deus. Não há nada que você faça que seja capaz de conquistar o amor de Deus. Porque na eternidade, Deus decidiu amar você. E na linha da história, Deus demonstrou o seu amor, entregando aquilo que ele tinha de melhor, que era a vida do seu próprio Filho. Que amor é esse? O amor de Deus é inexplicável, imensurável, espontâneo, como também desafiador. Ele sempre nos desafia uma resposta. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu único Filho
para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Qual vai ser a tua resposta ao amor de Deus nessa noite? Qual vai ser a tua resposta? É preciso lembrar aqui que nesse versículo, Paulo ele está falando para crentes, para pessoas que estavam tentando entender o amor de Deus ao invés de experimentar. Paulo ele estava falando para pessoas que se achavam inalcançáveis devido ao seu pecado, porém pessoas que já haviam assumido um compromisso com Cristo. Paulo ele estava falando para pessoas que estavam tentando comprar o amor de Deus, mesmo lá atrás, recebendo o amor de Deus de forma gratuita, agora elas estavam tentando fazer algo para comprar esse amor. É para esse tipo de pessoa que Paulo estava falando. Paulo ele estava falando para crentes sobre o amor de Deus. Joyce e eu, na semana retrasada, nós assistimos um documentário sobre o amor do Pai. E esse documentário vai mostrar de forma muito clara pessoas tentando igualar o amor do Pai humano ao amor de Deus. E por tentar fazer isso, acabaram se afastando do Senhor. Quantas pessoas, ao tentar igualar a sua experiência com seu pai humano, com o amor de Deus, acabaram bloqueando o seu relacionamento com Deus. André Hayek, ele falou sobre o dilema que ele tinha com seu pai. Eu falei aqui sobre o dilema que eu tinha com meu pai. Eu falei aqui sobre o dilema que a minha filha tinha comigo. Quantas pessoas, ao olhar para o seu pai terreno, encontraram nele um amor falho e, ao comparar com o amor de Deus, acabaram se afastando do amor de Deus. É para esse tipo de pessoa que Paulo está falando. Ele está falando para crentes que não conseguiam mais ter intimidade com o Senhor. Como está o teu coração em relação ao amor de Deus nessa noite? Você que é um crente. Talvez você seja esse tipo de pessoa que tem tentado comparar o amor do teu pai humano com o amor de Deus. Não faça isso. Mas eu também gostaria de falar com você que ainda não tomou uma decisão por Cristo. Tome essa decisão, porque Jesus é a expressão exata do amor de Deus. Que amor? Um amor inexplicável, um amor imensurável e espontâneo, como também desafiador. Qual vai ser a tua resposta ao amor de Deus nessa noite? Antes da pandemia, eu estava pregando para os adolescentes lá na igreja e eu estava falando sobre o amor de Deus. E quando eu disse, olha, eu quero concluir chamando o grupo de música aqui na frente, eu gostaria de orar por você, que ainda não assumiu um compromisso com Cristo, você que ainda não experimentou o amor de Deus por você, eu quero te convidar a vir até a frente. Naquele momento, um adolescente saiu correndo de dentro da sala, saiu dando soco nas paredes, arrebentou as mãos ficaram sangrando. Eu terminei a pregação, terminei a oração, fui atrás dele, e ali eu perguntei a ele por que você reagiu dessa maneira. E ele disse, Tiago, porque esse negócio que Deus ama é uma mentira. Aos meus 12 anos de idade, minha mãe morreu no meu colo. E hoje, com 17 anos, o meu pai está lá na UTI, moribundo. Eu orei com aquele rapaz. Depois de uma semana, 2 semanas, eu não me recordo, o pai dele veio a falecer. Hoje esse rapaz, ele mora sozinho. E toda vez que eu tento conversar com ele, ele sempre repete a mesma coisa. Deus não é amor. Ele não me ama, porque ele levou as 2 pessoas que eu mais amava. Quando a vida toma outros voos, Jesus continua sendo da vida o melhor. Em segundo lugar, é Ele quem nos traz vida. Foi Ele quem me ressuscitou.
Foi Ele quem te ressuscitou. Se o fôlego da vida existe em você, é porque Cristo te concedeu, foi Cristo quem te concedeu. O versículo 5, ele vai dizer o seguinte: deu-nos vida com Cristo, quando ainda estávamos mortos em transgressões. Pela graça vocês são salvos. Em virtude do pecado de Adão, toda a humanidade ela está espiritualmente morta. Porém, todo aquele que decide se unir a Cristo em sua morte, também se une a Ele em sua ressurreição. E a pergunta que cabe aqui é: o que significa estar unido com Cristo em sua morte? Significa rejeitar a influência do mundo. Significa rejeitar a influência do maligno. Significa rejeitar a influência do seu próprio eu. E a partir daí viver sob a influência de Jesus. Quem faz isso experimenta os efeitos da ressurreição na sua vida. Que efeitos? Liberdade, alegria, uma alegria que vai além do entendimento, uma paz que vai além das circunstâncias, como também vida. Essa pessoa recebe vida. Patrick ainda não disse sim ao amor de Deus. Patrick ainda não experimentou os efeitos da ressurreição em sua vida. Patrick, ele está vivendo um caos. Mas uma coisa tem alegrado muito meu coração. A boa obra que Deus começou na vida de Patrick, Ele é fiel para cumprir. Em todos os momentos de desespero, adivinha para quem Patrick liga? Para mim. Eu não quero ser o salvador de Patrick. Eu quero apenas promover o encontro deste menino com Cristo. E é isso que eu tenho tentado fazer, até porque eu entendi que quem convence do pecado, da justiça e do juízo não sou eu, é o Espírito Santo de Deus. E eu tenho certeza, diante daquilo que eu tenho visto, que sim, Patrick, ele vai provar dos efeitos da ressurreição, ele vai provar da liberdade, ele vai provar da alegria que vem do Senhor, ele vai provar da paz que vem do Senhor, porque ele tem recorrido ao texto sagrado, mesmo diante dessa máxima: Deus não me ama porque ele levou as pessoas que eu mais amava. Patrick vai se render ao Senhor, porque ele tem recorrido à fonte certa, diante dos seus dilemas. Na Universidade Batista de Chicago, em cada ano, eles têm o que chamam de Dia Batista. Nesse dia, cada um deve trazer um prato de comida e há um piquenique programado. Sempre no Dia Batista, a escola convida uma das grandes mentes da literatura no meio educacional teológico. No ano, eles convidaram o Dr. Paul Tillich. Dr. Tillich falou durante 2h30, provando que a ressurreição de Jesus era falsa. Ele questionava estudiosos e livros e concluiu que, a partir do momento que não havia provas históricas da ressurreição, a tradição religiosa da igreja caía por terra, porque era baseada num relacionamento com Jesus que havia ressurgido, mas, de fato, ele nunca havia ressurgido literalmente dos mortos. Quando concluiu sua teoria, ele perguntou se havia alguma pergunta. Depois de uns 30 segundos, um senhor negro de cabelos brancos se levantou no fundo do auditório. Dr. Tillich, eu tenho uma pergunta. Ele disse enquanto todos os olhos se voltaram para ele. Ele colocou a mão na sua sacola, pegou uma maçã e começou a comer. Dr. Tillich deu uma mordida, mastigou, parou, pensou e disse o seguinte: minha pergunta é uma questão muito simples. Deu outra mordida, mastigou, parou, pensou. Eu nunca li tantos livros como o senhor leu. Mais uma mordida, mais uma mastigada, mais uma pensada. Eu não sei nada sobre os autores que você citou. Mais uma mordida, mais uma mastigada, mais uma pensada. E ele acabou de comer então toda a maçã. Mas tudo o que eu gostaria de saber é
essa maçã que eu acabei de comer estava doce ou azeda? Dr. Tillich parou por um momento e respondeu com todo o estilo de um estudioso: eu não tenho possibilidades de responder essa questão, pois eu não provei a sua maçã. O senhor de cabelos brancos jogou o que restou da maçã dentro do saco de papel, olhou para o Dr. Tillich e disse calmamente: o senhor nunca provou dos efeitos da ressurreição na sua própria vida. Então, como pode afirmar o que está dizendo? Mais de 1000 pessoas que estavam assistindo não puderam se conter em aplausos. Fonte: o jornal O Batista. Você já se uniu a Cristo em sua morte? Você já provou dos efeitos da ressurreição de Jesus na sua própria vida? Ou o desejo da morte continua latente em seu coração? Antes da pandemia, eu tive a oportunidade de pregar no APA, o Congresso para Adolescentes da Convenção Batista Gaúcha, da convenção que eu faço parte. E no final de uma das minhas mensagens, uma menina me procurou, dizendo: pastor, eu sou filha de pastor, e o meu desejo, todos os dias, é a morte. Eu perguntei a ela se ela havia entregado sua vida para Cristo, se ela havia assumido um compromisso com Cristo. E ela disse: sim, pastor, eu já fiz isso. E eu perguntei a ela: foi verdadeiro? Ela disse: sim, foi verdadeiro. Mas o desejo de morte continua latente em meu coração. Você já provou dos efeitos da ressurreição de Jesus na sua própria vida? Ou você continua vivendo como um escravo, influenciado por Satanás e seus demônios, influenciado pelo mundo, pela cultura local, influenciado pelo seu próprio eu? Existe uma mentira sendo espalhada em nossa nação. Que mentira é essa? Que existe o crente espiritual, o crente carnal e o homem carnal. O que seria o homem carnal? Aquele que está entregue às paixões deste mundo. Aquele que hoje está condenado a sofrer a ira de Deus para a eternidade. Quem é o crente espiritual? Aquele que assumiu um compromisso com Jesus e recebeu vida em Jesus, liberdade em Jesus, alegria em Jesus, paz em Jesus, e hoje vive para a glória de Deus. E quem é o crente carnal? Aquele que assumiu um compromisso com Cristo, porém vive como se não tivesse assumido. Isso é uma mentira. Ou você realmente é um cristão e hoje experimenta os efeitos da ressurreição na sua vida, ou você ainda precisa assumir esse compromisso com Cristo. Você já provou dos efeitos da ressurreição de Jesus na sua própria vida? Ou a agonia faz parte dos teus dias? Ou a agonia ainda faz parte dos teus dias? Ano passado eu escrevi uma pastoral que foi publicada no boletim lá da nossa igreja, que dizia assim: a melhor notícia que o mundo já ouviu veio de um túmulo vazio. Não adoramos o Cristo que esteve vivo e está morto, mas o Cristo que esteve morto está vivo. Se a ressurreição de Cristo nunca tivesse ocorrido, os cristãos seriam os mais infelizes de todos os homens. Em Cristo nós somos mais do que vencedores, porque Cristo vive e a minha fé é válida, porque Cristo vive e minha pregação é verdadeira, porque Cristo vive e posso crer no amanhã, porque Cristo vive e temor não há mais o que temer, porque a morte e os seus efeitos não têm mais poder sobre nós. E eu concluí dizendo que é desse túmulo vazio que ecoa uma mensagem de vitória, desse túmulo vazio ecoa uma mensagem de alegria e esperança. É do túmulo vazio que ecoa um desafio a mim e a você, o desafio de pregar o Evangelho a tempo e fora de tempo. Em Romanos capítulo 10, versículos do 13 ao 15, o apóstolo Paulo vai dizer: porque todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Como, pois, invocarão aquele em quem não creram? E como crerão naquele de quem não ouviram? E como ouvirão se não há quem pregue? E como pregarão se não forem enviados? Como está escrito: conformosos os pés dos que anunciam o evangelho da paz, dos que trazem alegres novas de boas coisas.
Então a nossa nova identidade começa em Cristo e termina em Cristo, pois foi Cristo que nos resgatou de um ambiente de morte e nos trouxe a vida. Logo, mesmo que a vida tome outros rumos, Jesus continua sendo da vida o melhor em primeiro lugar, porque Ele é a expressão exata do amor de Deus. Em segundo lugar, porque é Ele quem nos traz vida. É Ele quem nos traz vida. É Ele quem pode trazer vida a um familiar teu. É Ele quem pode trazer vida a um amigo teu, a um colega, a um vizinho. E por último, é Ele quem nos guarda. Versículos 7 e 9 vão dizer assim: para mostrar nas eras que hão de vir a incomparável riqueza da sua graça, demonstrada em sua bondade para conosco, em Cristo Jesus. Pois vocês são salvos pela graça por meio da fé. E isso não vem de vocês, é dom de Deus, não por obras, para que ninguém se glorie. Em Cristo nós estamos seguros e ninguém pode nos arrancar dessa posição. Em Romanos capítulo 8, versículos 38 e 39, Paulo vai dizer: pois estou convencido de que nem a morte, nem a vida, nem anjos, nem demônios, nem o presente, nem o futuro, nem quaisquer poderes, nem altura, nem profundidade, nem qualquer outra coisa na criação será capaz de nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor e Salvador. Conta-se que certa vez sobreveio uma forte tempestade sobre um navio. Todos os passageiros entraram em pavor, em agonia, porque ao olhar para as circunstâncias, eles se depararam com essa proposição: nós vamos morrer. Não há mais o que fazer. Então começou aquela correria no navio, eles começaram a correr, tentando salvar as suas próprias vidas. Enquanto eles estavam correndo, agoniados, desesperados, tinha uma criança sentada no meio do navio, brincando com seu brinquedinho. Daqui a pouco chegou uma senhora e disse: menino, você não está percebendo o que está acontecendo? Nós vamos morrer, você é louco. Enquanto nós estamos desesperados, você está aí brincando, como se nada tivesse acontecendo. Aquele menino olhou para a senhora e respondeu: eu estou tranquilo, porque o meu pai é o piloto desse navio. Se o meu pai é o piloto desse navio, eu estou seguro. Eu estou seguro. Em Cristo, somente em Cristo, nós estamos seguros. Nessa nova identidade, você tem um pai. Não é o pai do engano, não é o pai da mentira, não é o pai da morte, não é o teu pai que muitas vezes falhou com você, mas é o Deus dos deuses, o Senhor dos senhores. Logo você está seguro e nada e nem ninguém é capaz de se separar dos braços desse Pai. Então eu quero concluir esse devocional chamando o grupo de música aqui na frente. Enquanto o grupo se posiciona, eu gostaria de fazer algumas perguntas para você. Quem você se tornou após o teu encontro com Cristo? Ou melhor, quem hoje controla a sua forma de pensar, sentir, agir e se relacionar? Quem controla você de forma integral? A nossa nova identidade começa em Cristo e termina em Cristo, pois foi Cristo que nos resgatou de um ambiente de morte e nos trouxe a vida. Logo, mesmo que a vida tome outros rumos, Jesus continua sendo da vida o melhor, pois Ele, somente Ele, é a expressão exata do amor de Deus. É Ele quem nos traz vida e é Ele quem nos guarda. Em seus braços nós estamos seguros. Eu quero orar por você nessa noite, que um dia assumiu um compromisso com Cristo,
mas hoje está pensando em desistir desse compromisso, por causa da tua experiência com os teus familiares, que se dizem cristãos, com os teus irmãos de igreja, está pensando em desistir da caminhada com Cristo por algum motivo. Eu gostaria de orar por você que tem dúvidas do amor de Deus. Você que já assumiu um compromisso com Cristo, mas tem dúvidas do amor de Deus. Como eu também gostaria de orar por você que tem dúvidas se realmente nasceu de novo. Você que ainda tem dúvidas se realmente assumiu um compromisso com Cristo. Tem dúvidas se hoje você realmente é um cristão. Tem dúvidas sobre onde você vai passar a eternidade. Se você vai passar a eternidade próximo do Pai, ou experimentando a ira de Deus para a eternidade. Eu gostaria de orar por você que tem dúvidas da sua utilidade no reino. Você que ainda não se achou nesse reino. Você que ainda não sabe como colaborar com esse reino. Eu gostaria de orar por você. Então, ao som da música, eu quero orar por você que está pensando em desistir. Você que tem dúvidas do amor de Deus. Você que tem dúvidas se realmente nasceu de novo. Ou você que tem dúvidas da sua utilidade no reino. Ao som da música, venha até a frente, porque é por você que eu gostaria de orar.